Bom dia, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma live do Hospital Ipo. Hoje o nosso tema é super interessante. Nós vamos falar sobre apneia e ronco, sobre o tratamento dessas condições. Eu sou a doutora Cíntia Felício Adriano Rosa, sou médica, otorrinolaringologista, sou especialista em medicina do sono, faço parte do Laboratório do Sono do Hospital Ipo e está comigo aqui hoje a doutora Denise de Aguiar Soares, que é especialista em disfunção temporomandibular, cirurgiã dentista, tem muita experiência no tratamento do ronco e da apneia e faz parte da nossa equipe do Instituto do Sono. Bom dia. Como a Cíntia falou, eu sou dentista e nós vamos conversar hoje aqui sobre uma das opções de tratamento para ronco e apneia, que é a confecção de um aparelho intraoral. Então, tentar esclarecer essa dúvida que sempre existe de vocês de como que um dentista pode ajudar no tratamento do ronco e da apneia. Ótimo. E para começar, a gente pode relembrar alguns pontos que são importantes, até para a gente poder chegar e explicar direitinho o tratamento para vocês. Será que todo mundo que ronca tem apneia? Então, são situações diferentes. O ronco, ele acontece quando ocorre uma vibração nos tecidos moles da garganta por um estreitamento nessa região. Quando esse estreitamento ele for tão grande que ele possa obstruir totalmente a passagem do ar, aí ocorre um evento de apneia do sono, que é uma parada da respiração. E não é raro isso, né? Então, tem estudos que mostram que a apneia do sono pode acontecer em até 30% da população. É bastante, é um em cada três. E o ronco, quando ele é habitual, mais do que 4 vezes por semana, ele pode acometer até 40% dos homens e mais ou menos 25% das mulheres. Então, é muito importante que a gente tenha essa orientação e que busque o tratamento quando necessário. A gente poderia também se perguntar o que será que causa o ronco, a apneia, quais são os fatores de risco? Então, um fator de risco muito importante, que tem muita relação, é a obesidade. Então, o ganho de peso, ele pode fazer com que essa região da garganta fique ainda mais estreita. Outra situação também é obstrução nasal, então desvio de septo, alguma outra condição que possa bloquear essa passagem do ar, hipertrofia das amígdalas, então uma anatomia da garganta mais estreita, a mandíbula menor ou mais posicionada para trás, a posição de dormir, então tem pessoas que às vezes só têm apneia ou ronco quando estão de barriga para cima. Também o uso de medicamentos que possam relaxar essa musculatura da garganta e fazendo com que ela possa colapsar mais facilmente durante o sono. O uso do álcool, né, da bebida alcoólica, então ela também pode piorar um quadro de ronco. O álcool, ele é um depressor do sistema nervoso central e ele relaxa a musculatura da garganta. Então o paciente pode piorar a apneia e ainda fazer um evento mais longo, até o cérebro perceber que ele tem que fazer esse micro despertar. Na criança é muito importante a causa para ronco, a hipertrofia da adenoide e das amígdalas, né? Então, nessa população, isso tem uma importância, a gente percebe que tem bastante relação. Com o envelhecimento também aumenta o risco de você desenvolver o ronco, a apneia, as mulheres após a menopausa, porque os hormônios femininos, eles são protetores. Então, após esse período, pode aumentar esse risco de desenvolver a apneia do sono e também alterações hormonais, hipotireoidismo, algumas outras condições que possam piorar o ronco e a apneia. Eu acho que é importante a gente frisar, né, Denise, o que a pessoa que tem o ronco e a apneia, o que ela pode perceber durante o dia, o que ela pode referir para a gente? Então, é super importante, né, a pessoa tentar identificar se tem algum desses sintomas para daí buscar o tratamento, né? Normalmente, a queixa principal dos pacientes quando procuram alguns profissionais é o ronco, né? É o barulho que está incomodando quem está perto. Mas é importante também você perceber outros sintomas, como uma sonolência excessiva diurna, né? Você já acordar com uma sensação de cansaço, de que dormiu mal à noite. Às vezes tem muita interrupção do sono, acorda várias vezes durante a noite, não consegue voltar a dormir. Percebe uma falta de concentração durante o dia, queda na memória, né? Então, são alguns fatores assim, que levam a gente a pensar em uma apneia durante o sono. Tá? Isso vai reduzir muito a qualidade do sono e, por consequência, a qualidade de vida, né? Quem dorme mal vai ter um dia também ruim, sensação de cansaço, não tem o mesmo rendimento do que se tivesse uma noite adequada de sono. E
Além disso, né, Denise, a gente também alerta para os riscos cardiovasculares. Lógico. Então, a apneia do sono, como ela promove essa parada da respiração, como eu falei para vocês, há uma diminuição da oxigenação. Então, o nosso cérebro fica numa tentativa de sempre estar recuperando aquela força muscular, é a adrenalina que coloca para que você possa respirar. E com isso aumenta a frequência cardíaca, aumenta a pressão arterial e geram várias consequências, como o risco de doenças do coração, arritmias, AVC, com acidente vascular cerebral. E como o sono também é muito importante para o nosso metabolismo, também pode aumentar o risco, por exemplo, de desenvolver diabetes. Então é muito importante a gente entender que o ronco, ele pode ser um alerta que você pode estar tendo apneia do sono. Nem sempre o paciente que tem uma apneia grave, ele apresenta uma extrema sonolência. Então é muito importante essa conscientização de que você pode estar tendo um problema grave, que pode ter consequências e tem tratamento, né? E aqui, eu acho que até a gente poderia colocar que para fazer o diagnóstico, para a gente ter certeza da quantidade de apneias e quanto está acontecendo durante o sono, é importante o exame do sono, que é a polissonografia. Que é um exame que você faz, é monitorado a parte cerebral, para a gente poder avaliar as fases do sono, a parte da respiração, a parte do coração. Então, tudo isso a gente vai poder avaliar e quantificar e classificar a gravidade do seu problema. Então, o hospital faz esse exame, tem a opção do exame domiciliar também, que é diferente, e o seu especialista vai poder indicar qual o melhor exame para você. Com relação ao tratamento, para a gente ir ao ponto da nossa live, do assunto... É bem importante a gente colocar que na medicina do sono existe uma interação muito, muito bacana entre as especialidades médicas, entre as áreas da saúde, a odontologia do sono, fonoaudiologia, psicologia, nutrição, fisioterapia, isso tudo para poder fazer com que o seu tratamento seja ainda melhor. O tratamento da apneia e do ronco, ele sempre é individualizado. Então, vai ter uma receita de bolo. Talvez o que funcionou para um conhecido, para alguém, pode ser que não seja o mesmo tratamento indicado para você. E, além disso, como eu falei, existem várias causas. Pode ser que você tenha mais de um problema ocasionando o ronco e a apneia do sono. Mas, como a gente conversou, você pode dizer, mas é uma doença crônica, Cíntia, é minha esposa que está reclamando, mas a gente já falou que tem consequências sérias, né, para a saúde e que precisa do tratamento. Denise, eu acho que a gente podia colocar um pouquinho como funciona, né, a odontologia do sono, explicar o funcionamento do aparelho intraoral, quando que ele é indicado. Então, como a Cíntia comentou, é muito importante, primeiramente, existir o diagnóstico, né? Então, após o paciente passar por essa avaliação médica, vai existir um diagnóstico e a indicação do tratamento mais adequado para cada caso. Então, quando existe a indicação do aparelho intraoral, aí vai entrar o dentista, então, no tratamento da apneia do sono, tá? Como ela comentou, a apneia acontece na região posterior aqui da garganta, tá? Juntando com a base da língua. É uma região ali onde normalmente acontecem as obstruções. A gente consegue confeccionar um aparelho intraoral, né? Ele é todo adaptado nos dentes, até eu trouxe alguns modelos aqui para vocês verem, onde a gente vai fazer uma protrusão, a gente vai colocar a mandíbula um pouquinho mais para frente e com isso existe um ganho do espaço por onde o ar vai passar lá na tua garganta, tá? E com isso existe uma redução, então, tanto do ronco quanto das apneias. Hoje em dia a gente tem uma série de modelos de aparelhos, tá? Existem aqueles que a gente vê na internet, que são pré-fabricados, que infelizmente eles não têm uma eficácia, na grande maioria dos casos. Então o ideal sempre é fazer um aparelho específico para cada pessoa, onde a gente faz a moldagem em consultório, faz toda uma avaliação, né, das condições dentárias, existem algumas... características que a gente busca, né, no paciente para poder usar o aparelho, algumas avaliações. Como o aparelho ele funciona colocando a mandíbula para frente, a gente precisa avaliar essa capacidade do paciente conseguir projetar a mandíbula, tá? Avaliar a condição dentária, porque o aparelho é todo suportado nos dentes, então tem que ter uma boa condição dentária. Tá? Então, dentro desses modelos, a gente sempre busca... o modelo que vai ficar mais confortável para o paciente, né? Para que a adaptação ao tratamento seja mais tranquila e mais rápida. Tá? Então, como o mecanismo de ação dele é esse, abrir a passagem do ar lá na garganta, ele só vai funcionar
enquanto ele está na boca, tá? É, geralmente é uma dúvida dos pacientes se esse aparelho ele vai fazer um tratamento parecido com um aparelho ortodôntico, por exemplo, que muda definitivamente a posição dos dentes. Não, tá? Esse tratamento, ele só funciona o aparelho enquanto ele está na boca. Na hora que o paciente remove o aparelho, a posição mandibular volta à posição original, tá? Mas é sempre muito importante ter esse acompanhamento com o dentista, né, especialista que fez essa confecção do teu aparelho para buscar a posição mais eficiente do aparelho, tá? Após a gente encontrar essa posição onde o paciente relata que começou a dormir melhor, reduziu o ronco, né, começa a perceber todas as melhoras em relação também ao seu dia, ao rendimento, à disposição. Aí isso a gente indica uma nova polissonografia para que o paciente faça com o aparelho na boca, tá? Para daí a gente ver realmente o ganho, comparar a polissonografia inicial com essa com o aparelho. Ah, então é um tratamento que leva algum período, tá? Então, geralmente, tem o paciente, mas por quanto tempo que eu vou precisar usar esse aparelho? Ah, então, ele é um tratamento de tempo indeterminado, tá? Enquanto existir a queixa, o paciente vai usar o aparelho. Então, por exemplo, eu tenho pacientes que usam o aparelho já há mais de 10 anos, 15 anos em tratamento e sempre com o uso contínuo do aparelho. Algumas coisas que podem piorar durante os anos e diminuir a eficiência do aparelho, como a Cíntia falou, o ganho de peso é uma coisa que influencia muito, né? Então, se o paciente durante os anos, vamos supor, 3 anos depois que ele começou a usar o aparelho, ele ganhar muito peso, pode cair a eficiência do aparelho. Então, é importante sempre o retorno do paciente todo ano para fazer as reavaliações e continuar vendo a efetividade do tratamento, né? Às vezes tem a necessidade de optar por um outro tratamento, né? Existem outras alternativas para tratamento da ronquiapneia, como assim a gente vai... Isso, perfeito, perfeito, né? Denise. Então, assim, como a gente tinha colocado, existem várias opções de tratamento, que, lógico, a avaliação do paciente, o exame físico, a anatomia, a gravidade de cada caso, o quanto está impactando na sua qualidade de vida, tudo isso vai direcionar para o tratamento ideal e a gente está aqui para te ajudar a escolher o melhor caminho. Como outras medidas de tratamento, a gente tem também, como eu falei, a perda de peso, né, como a Denise comentou, que pode ser nutricional, ter uma, né, uma orientação com relação a isso, atividade física ou até mesmo a cirurgia bariátrica, se for o caso, né? Ainda tem que cuidar com a posição de dormir, como eu havia comentado, o uso daqueles medicamentos, da bebida alcoólica, avaliar a parte nasal, então pode ser utilizado medicamentos nasais ou até mesmo a cirurgia, cirurgias na garganta, faríngeas, quando for indicado, quando tiver uma hipertrofia amidaliana, ou cirurgias para reposicionar a musculatura naquela região para que não colapse tanto durante o sono, cirurgias esqueléticas, principalmente quando houver deformidade craniofacial, então a mandíbula, como eu falei, mais posteriorizada ou a maxila mais estreita. Também existem exercícios de fonoterapia, quando você faz um exercício para melhorar aquela força muscular da região, para que ela também não colapse tanto durante o sono. Tem até estudo recente publicado que teve uma excelente resposta com pacientes até com bastante apneia. Tem ainda o CPAP, que a gente vou falar um pouquinho mais para frente para vocês, mas eu queria perguntar para a Denise, eu acho que é uma dúvida bastante frequente no consultório, a gente percebe a relação do bruxismo com o ronco e a apneia, e muitas vezes o paciente já usa a placa para bruxismo, se ele pode trocar pelo aparelho intraoral, como é que é feita essa avaliação e a condução? Realmente é uma coisa bem frequente, tá? Essa questão do bruxismo. Como fazer? Já uso uma placa para o bruxismo. Tem como usar as duas coisas? Uma coisa contraindica a outra? Então, não. A partir do momento que você está com uma placa, não vai caber um outro aparelho ao mesmo tempo. Até eu trouxe aqui para mostrar para vocês e acabei não mostrando. Tá? O aparelho, como vocês podem perceber, esse é o aparelho intraoral para ronco e apneia, tá? Ele vai encaixado tanto nos dentes de cima quanto nos do baixo. Tá? E isso nos permite fazer, então, essa projeção da mandíbula um pouquinho para frente. Tá? Então, a partir do momento que a gente está com esse aparelho instalado na boca, não tem como instalar uma outra placa também. Tá? E não é contraindicação para uso do aparelho intraoral um paciente ter bruxismo.
Tá? Pelo contrário, o aparelho intraoral ele também vai ser benéfico para as pessoas que têm bruxismo. Tá? Quanto à placa para tratamento do bruxismo, né, que é ou tratamento para disfunção temporomandibular, ela é uma placa só superior. Né? Então, às vezes, essa placa também pode fazer com que a mandíbula escorregue um pouco mais para trás, isso facilitando também o acontecimento da apneia e do ronco. Tá? Então, o aparelho intraoral, para quem tem também associado ronco, apneia e bruxismo, é mais indicado do que só a placa para o bruxismo. Tá? Até em relação ao bruxismo, senti uma coisa que é importante a gente frisar, existe uma diferença entre o bruxismo noturno, que acontece durante o sono, e o bruxismo que a gente faz durante o dia, que a gente chama de bruxismo de vigília. Tá? Eles vão ter mecanismos de ação um pouco diferentes, tá? Então o tratamento também acaba sendo um pouco diferente tanto para um quanto para outro. Tá? À medida que durante o dia a gente tem uma consciência do que a gente faz, então a gente tem que tentar controlar esses hábitos, que a gente chama de hábitos parafuncionais, né? Ficar apertando os dentes, mascar muito chicletes, roer unha, né? Ou ficar mordendo o lábio, mordiscando a pelinha do dedo. Essas coisas que acabam fazendo com que sejam muitos movimentos repetidos várias vezes no dia. Isso acaba gerando um esforço muscular e articular muito maior do que a musculatura e a articulação aguentam. E acaba gerando dor. Né? Então, é um dos sintomas principais quando a pessoa tem esse bruxismo de vigília. É dor na região da face, dor na articulação, muito frequente a queixa de dor de cabeça, que toda a musculatura fica envolvida, tensionada. Tá? Então, o tratamento do bruxismo da vigília tem muita participação do paciente na conscientização e controle dos hábitos. Né? Já o bruxismo noturno, ele acontece durante o sono, né? A gente não tem um controle sobre isso. Mas a grande maioria dos eventos de bruxismo do sono, eles acontecem em uma determinada fase do sono. Então, a partir do momento que a gente tem um sono tranquilo, estável, dorme bem, não tem interrupção, por qualquer motivo que seja, a gente vai ter a menor chance, menor probabilidade dos episódios de bruxismo. Né? Então, o que a gente percebe em relação à apneia do sono? Cada vez que o paciente tem essa dificuldade respiratória, e o esforço para voltar à respiração após uma apneia e tal, acontece muitas vezes uma associação do bruxismo. Tá? Os estudos ainda não conseguem estabelecer uma relação absoluta entre as duas coisas, porém é muito frequente essa relação. Tá? Então a gente muitas vezes, tratando a apneia do sono, reduz os episódios de bruxismo. Tá? E a mesma coisa acontece, tratando o bruxismo de vigília, também a gente tem percebido uma redução do bruxismo do sono. Tá? Então, são entidades que estão relacionadas, estão sendo super estudadas, tá? Porque o bruxismo do sono ele ainda não tem uma causa estabelecida, apesar de a quantidade de estudos ser grande, tá? Mas cada vez a gente está conseguindo e desvendando esse mistério e conseguir ajudar cada vez mais os pacientes no tratamento tanto da qualidade do sono, quanto na diminuição da dor, né? Porque são coisas que também estão intimamente relacionadas, né? O paciente que tem dor vai dormir mal, e o paciente que dorme mal vai ter mais dor. Então, acaba gerando esse ciclo e que a gente tem que buscar melhorar para que o paciente tenha uma qualidade de vida melhor, né? Sem dúvida. Por fim, eu quero falar do último tratamento que a gente vai colocar para vocês, que é sobre o CPAP. Acho que muita gente já conhece alguém que usa, né? Já teve contato, e é bem importante a gente desmistificar esse tratamento. Então, ele não é um respirador, não é um oxigênio, ele é um aparelhinho que vai jogar ar através de uma máscara no nariz para que não deixe a sua garganta fechar durante o sono. Então, essa pressão é calculada, né, para você, então a gente vai prescrever a pressão adequada e você não vai ter o ronco e nem a apneia. Ele é um tratamento muito eficaz, a gente consegue acompanhar no aparelho os índices de apneia, ele vai registrar se está tendo vazamento, as horas de uso. E hoje em dia, com a tecnologia, a gente consegue monitorar até a distância. Então, eu tenho pacientes que moram em outras cidades, em outros estados, e a gente consegue estar acompanhando e fazendo intervenções precoces, mudando a pressão, algum
ajuste mesmo à distância. Isso ajuda muito na adaptação. Então, quando você vai fazer um tratamento de apneia, você tem que se sentir acolhido, né? A gente está aqui para te ajudar, então é muito importante o acompanhamento. Não dá para comprar um equipamento de CPAP e não voltar mais. A gente precisa estar orientando, vendo qual é o problema, estar logo agindo, que isso faz, isso ajuda muito que dê certo o seu tratamento. Então, isso é muito importante. Eu acho que para a gente poder entrar nas perguntas e a gente deixar uma mensagem, é muito importante avaliar todos esses sintomas, todos esses sinais que a Denise colocou, os fatores de risco, como eu mencionei. E então, se por acaso você perceber alguma coisa, tem que procurar ajuda especializada, né, para que possa ser feito o tratamento. A gente tem algumas perguntas, uns minutinhos para a gente responder. Vamos lá. O estresse e a má alimentação podem provocar o ronco? Ótimo. Então, realmente, a má alimentação, quando você vai fazer uma refeição pesada, muito próximo da hora de dormir, pode piorar o ronco, sem dúvida, né? Então, isso é sempre uma recomendação que a gente dá para os pacientes, para que você não vá fazer uma refeição tão pesada à noite, seja uma refeição mais leve e também não próximo da hora de deitar, porque pode piorar, inclusive, o refluxo, que também piora a apneia e o ronco. O estresse seria no sentido da privação de sono. Então, a gente, né, infelizmente, a gente dorme cada vez menos, né, a sociedade, e com isso você fica privado de sono. Quando você vai dormir novamente, vai ter um rebote, muitas vezes, de um sono que pode provocar o ronco. E é até importante, até aproveitando essa pegada, de a gente enfatizar os hábitos de higiene do sono. Sim, né? Sem dúvida. Porque além do estresse, que está muito comum, ainda mais nessa época de pandemia agora, a incidência de luz, né, também. Celular, computador, isso tudo vai influenciar na qualidade do seu sono. Sem dúvida. E cada vez é mais comum as pessoas irem para a cama com o seu celular. E antes de dormir, ficarem ali mexendo, ou no computador, no celular, assistindo televisão. Então, isso também vai interferir, né? Na então, qualidade do sono. Entre, né, esse hábito que a Cíntia comentou da alimentação antes de dormir, é uma das coisas que tem que cuidar. A incidência de luz, né? Procurar um ambiente sossegado para dormir, tentar estabelecer o mesmo horário de sono sempre, dormir, acordar mais ou menos nas mesmas, né? Dentro do possível, lógico, mas estabelecer um horário de sono. Então, são pequenas coisas que vão fazendo diferença, né? É importante também lembrar de não tomar medicamento para dormir sem orientação médica. Que, inclusive, né? Pode piorar a apneia. Pode piorar a apneia muitas vezes, tá? Outra pergunta, se o refluxo ele pode provocar apneia. Então, a própria apneia, por conta desse mecanismo que existe a obstrução e vai ser tendo um esforço torácico, ele pode piorar o quadro de refluxo. E o refluxo ele pode fazer aumentar um pouquinho o estreitamento na passagem, lá como a Denise falou, da hipofaringe, da base da língua. E isso também pode piorar a apneia do sono. Além disso, é bem importante diferenciar, às vezes é uma queixa no consultório, alguns pacientes têm um evento de refluxo tão acentuado que pode provocar até o que a gente fala de um laringoespasmo e dá uma sensação que realmente você não respira, fica sufocado, né? Então, isso quando a gente faz o exame de polissonografia, a gente também consegue identificar as apneias e a gente pode fazer essa orientação. Mas por isso é super importante essa recomendação da alimentação e da higiene do sono. Então, ali, ó. Sinto que aperto os meus dentes durante o dia e nos lapsos do sono à noite. O que pode ser? Então, como eu comentei ali, essa questão do bruxismo da vigília, né? Quando a gente faz esse apertamento dos dentes durante o dia, está muito relacionado a nível de estresse, tá? Então, tem sempre que ter essa consciência do hábito, sempre que você perceber que você está apertando os dentes durante o dia, tente controlar, tá? É muito importante. Numa posição de relaxamento, tá? Então, quando a gente não está usando a articulação e os músculos, né? Quando que a gente usa? Para se alimentar, mastigação e na fala. Então, quando você não está nem mastigando nem falando, deve existir um relaxamento da musculatura, um relaxamento articular, e nessa posição os dentes não se tocam, tá? Então, a grande maioria do dia a gente tem que ter essa posição, sem os dentes se tocarem. Então, a partir do momento que você está sentindo os dentes tocando, você já está gerando um esforço muscular, já está gerando esforço articular. Então, tentar sempre manter esse espaço e a face relaxada, tá?
Então, vamos lá. O ronco, se não for tratado, pode virar apneia do sono? Sim, isso é uma ótima pergunta. Então, existe uma teoria do ronco numa extremidade de um contínuo, né? Então, que você começa com o ronco, como eu falei, por um estreitamento, e há um estreitamento vai ficando maior, uma resistência da via aérea, até o paciente realmente desenvolver a apneia do sono. Quando você ronca, eu costumo explicar isso para os pacientes, é como se a gente estivesse fazendo uma ginástica ruim na nossa garganta. Então, essa musculatura, ela vai alterando tanto a parte de terminação nervosa, quanto a própria parte da fibra muscular, e isso pode prejudicar com o tempo e acabar levando realmente à apneia do sono. Para você. Então, qual a relação sobre o ronco, a apneia e a odontologia? Então, até como eu comentei no início, né, da nossa live, é sempre uma dúvida, né, das pessoas quando escutam que a odontologia trata a apneia. Sim. Como que isso acontece? Como que um dentista pode me ajudar? Então, como a gente conversou bastante, eu expliquei, é através da confecção desse aparelho intraoral, que vai então projetar a tua mandíbula um pouquinho mais para frente. Essa projeção é variável, é ajustável, a gente determina isso clinicamente, vai gradativamente mudando essa posição. E aí o paciente tem a melhora, então, através da confecção do aparelho. Vamos lá. O que é a famosa apneia do sono? Ela tem cura? Então, a apneia do sono, por definição, quando a gente está lendo o exame de polissonografia, a gente marca esse evento quando há uma diminuição de mais de 90% do fluxo de ar que o paciente apresentava. Então, é uma obstrução praticamente total, realmente, da respiração. E esse evento dura pelo menos 10 segundos. Isso no adulto. Na criança, quando a gente avalia, a criança pode ter apneia do sono também, a gente vai avaliar segundo o ciclo respiratório da criança. Então, a marcação é diferente, mas também considera essa perda, né, de fluxo do ar de mais de 90%. Com relação à cura, isso é bem interessante, essa questão. Por quê? Muitas vezes você pode fazer, ou vai ter a perda de peso, ou uma cirurgia, ou algum tratamento que você pode ter realmente uma resposta na polissonografia, vir um resultado normal e a gente colocar como cura. Em outros casos, o que a gente vai ter é o tratamento. Então, muitas vezes, um tratamento para hipertensão, diabetes ou próprio óculos, né? A gente está fazendo um tratamento do problema, mas não necessariamente que, se você não usar no outro dia, você teve a cura. Mas é muito importante que seja feita alguma coisa, que o paciente busque orientação, porque tem tratamento sim. A medicina, todas as especialidades estão evoluindo e cada vez a gente consegue oferecer tratamentos melhores. E até acho que é importante, Cíntia, né, frisar como é importante a gente pensar nisso precocemente, desde a criança, né? Exatamente. Que uma criança que não tem uma respiração adequada, isso vai interferir no crescimento ósseo. Então, toda a face vai ficar, uma tendência de ficar mais estreita. Então, essa criança que não respirou bem toda a infância vai crescer e vai ser um adulto que vai continuar tendo essa dificuldade, que vai ter um estreitamento. Então, a chance da pessoa ser um roncador futuro e ter uma apneia é maior. Então, também, né, se preocupar com o ronco da criança, procurar um otorrino, fazer uma avaliação, né, tratar esse ronco na criança, muitas vezes até fazer um tratamento com algum tipo de aparelho ortodôntico também, associado Exatamente. A isso. Exatamente. Também são um tratamento importante para prevenir que no futuro Exatamente. A pessoa seja um adulto Perfeito. Roncador. Então, qual a relação do ronco e da saúde bucal? Tá? Em relação à saúde bucal, o ronco, a apneia, o que pode acontecer? Né? À medida que você tem muitos eventos, você pode ter uma sensação de muita secura na boca. Tá? A saliva, ela está ali na boca também para proteger. Tá? Então, a partir do momento que você tem muita secura na boca, pode ter uma propensão maior a desenvolver doenças periodontais, que são doenças na parte da gengiva. Ah, então, isso pode também piorar a questão da saúde bucal. Bom, aqui, ó. Aparelho intraoral pode piorar a dor na ATM? Então, como a gente comentou anteriormente, tá? Isso não é uma contraindicação. Logicamente, um paciente que está em crise de dor, né? Que está com o problema da disfunção temporomandibular, a gente vai fazer um tratamento dessa disfunção primeiramente. A partir do momento que o paciente está estável e tratado da parte da dor articular, aí sim a gente vai fazer a instalação do aparelho intraoral, tá? Não é uma contraindicação absoluta, de maneira nenhuma. A gente pode, o
paciente que tem uma DTM pode usar um aparelho intraoral. Logicamente, a gente vai ter cuidados maiores, fazer avanços mais lentos, mas é possível usar, sim. É possível a apneia do sono sem ronco? É possível, é interessante, é possível, não é comum. Então, a gente não é tão frequente que o paciente que tem apneia não tem ronco. Inclusive, o ronco é a queixa principal, né, que faz o paciente buscar a orientação, e a gente descobre, muitas vezes, a apneia do sono nessa condição. Mas, em alguns casos, pode ter apneia, principalmente outras não obstrutivas, e o paciente realmente não ter o ronco. Alzheimer tem relação com a apneia do sono? É uma ótima questão. Tem relação. Então, inclusive, esse ano saiu um estudo feito em Taiwan com 4 mil pacientes. Eles acompanharam por 15 anos essas pessoas e eles perceberam que os pacientes que trataram a apneia do sono, eles tinham menos chance de desenvolver o Alzheimer comparado com quem tinha apneia e não tinha feito tratamento. A apneia obstrutiva pode levar à morte súbita? É interessante essa questão, porque é uma preocupação muito comum no consultório. Então, os pacientes, normalmente, quando vêm para consulta de ronco e apneia, vêm acompanhados, né, com a parte reclamante. E eles se preocupam que, puxa, será que eu vou ter sempre que estar cutucando? Ele pode se engasgar e parar de respirar? Então, pode acontecer, é raro. A apneia, sim, aumenta a mortalidade. Mas o grande problema da apneia é aquilo que eu falei no longo prazo, é o risco de você ter um AVC, que pode ser de 2 a 4 vezes mais, riscos cardiovasculares, sabe? Então é mais relacionado a isso do que propriamente a morte súbita, mas infelizmente pode acontecer. Aumenta a chance. Agora, já finalizando, eu queria falar para vocês então que a live vai ficar disponível no canal do YouTube, do Hipoconecta. Se ficou alguma dúvida, você pode passar para a gente nos comentários aqui do post oficial, que a gente pode responder para você. Siga nossas redes sociais. E eu gostaria também de lembrar que o hospital está fazendo atendimento presencial, então a gente está com as triagens, então os pacientes são separados, né? Os pacientes de consultas eletivas para sua segurança, então o paciente ele é aferida a frequência cardíaca, a saturação de oxigênio, a temperatura, para que tenha esse controle. A gente tem também o pronto atendimento específico para crianças, né? Então aqui dentro é direcionado. As unidades hipo estão funcionando também normalmente, você pode procurar uma unidade próxima a você. Se você preferir, também tem a opção da teleconsulta ou teleatendimento, que pode ser feito pelo no site do Hipoconecta. Nós temos o novo serviço do Hipo, de oftalmologia, também é importante a gente colocar. E a gente gostaria de agradecer a presença de todos. Acho que foi bastante esclarecedor. Sim. Obrigada, Denise. Imagina, eu que agradeço. Aprendi também bastante. A todos vocês, né? Obrigada. Que nos assistiram. E até uma próxima oportunidade. Até a próxima, né? Obrigada.